E estudantes de um colégio estadual no Meier, na zona norte do Rio, tiveram uma aula diferente hoje, olha só. Eles aprenderam técnicas de primeiros socorros e o que fazer em situações de emergência. Esses ensinamentos foram de socorristas do SAMU no Dia Nacional de Segurança e Saúde nas Escolas. Os alunos conheceram ainda uma ambulância usada no atendimento à população. Que legal! E olha, Dia Mundial da Saúde Mental, viu? 30 mil pacientes com transtornos e dependência de drogas são acompanhados nas 31 unidades de saúde da Prefeitura. Uma rotina de violência em casa levou o Gil à depressão. Para fugir da realidade, ele começou a usar drogas quando tinha apenas 14 anos. Hoje, aos 38, faz acompanhamento 4 vezes por semana neste Centro de Atenção Psicossocial da Prefeitura do Rio. Atividade física, teatro, faço rádio também, tem uma rádio nossa que é a Rádio Evolução. Cerca de 30 mil pessoas fazem acompanhamento nos CAPs na cidade do Rio. Nesse espaço, elas têm acesso a psicólogos, psiquiatras e participam de atividades coletivas para criarem novos laços e juntas se encorajarem a nunca desistir. A prefeitura tem 31 unidades. Nesta, que fica no bairro Encantado, 360 pessoas fazem tratamento. São pacientes com diferentes transtornos mentais e dependência de drogas. A gente lida com pessoas jovens com problemas de depressão, muitas situações de tentativa de suicídio. A gente lida com pessoas com esquizofrenia, com quadros delirantes. Desde 1992, o dia 10 de outubro é uma data para chamar a atenção sobre a saúde mental. Além dos serviços disponíveis na rede pública e na particular, algumas instituições privadas vêm oferecendo terapia gratuita. No Centro Universitário IBMR, no Catete, alunos que estão concluindo o curso de psicologia fazem atendimentos em grupo de forma online. A ideia é que a gente possa propiciar um espaço seguro, um espaço terapêutico, onde as pessoas possam compartilhar os seus sofrimentos, as suas angústias, e a partir desse espaço de grupo também possam construir estratégias de cuidado.